1978, nasce o Octopus. O início da década de 80 foi marcado por conquistas importantes, principalmente no setor automobilístico, que era bastante disputado. Logo, inúmeras contas públicas vieram. Começou em 84 com o Semasa, que hoje, inclusive, está com a gente de novo. E já esteve várias outras vezes. Foi assim também com muitas prefeituras importantes. Ano de 1988. Esse foi bacana. O Colégio Singular chegou na agência e nunca mais saiu. Faz 27 anos e é a nossa conta mais antiga. Os anos 90 viram um grande desenvolvimento da Octopus com a chegada de contas expressivas em todos os setores. Em 90, por exemplo, a agência conquistou a Cooper Rodia, que depois virou Coop. E nos 23 anos de parceria, a coisa evoluiu muito. A cliente, que chegou em 90 com apenas 5 lojas, em 2013 já era a maior cooperativa de consumo da América Latina. Com mais de 1,5 milhão de cooperados, 30 lojas, farmácias e postos de combustíveis. Ainda em 90, a Octopus participou ativamente como empresa cidadã na criação do consórcio intermunicipal Grande ABC. O meio da década trouxe outros exemplos marcantes dessa responsabilidade social, com a participação da agência em movimentos importantes para a identidade da região, como o Fórum da Cidadania e campanhas históricas, como Meu Grande ABC e Vote no ABC, assinadas pelo Diário. E em 98 foi a vez de ajudar a criar a Agência de Desenvolvimento Econômico do Grande ABC, outra grande conquista para a região. Mas a Octopus já fazia muito mais como empresa cidadã. Desde quando a gente nasceu, lá em 78, muitas campanhas foram desenvolvidas para o terceiro setor. Ajudar sempre nos ajudou. Sabe a lei da ação e reação? Enfim, a gente acredita. Além de ser bom demais ver nossas peças ajudando tantas entidades de bem. Virou o século. A Octopus agora era emancipada. Maior de 21 anos. E entrava num espaço que é pra poucos. Quantas empresas sobrevivem tantos anos? Na nossa área, então. Em 80 e 90, já ganhávamos prêmios colunistas, profissionais do ano e alguns outros de grande expressão para o setor da comunicação. Em 2002, a Octopus entra no ranking Meio Mensagem das maiores agências do país, ocupando o 45º lugar. E segue crescendo até chegar à 22ª posição. A gente ganhou o Prêmio About e Central de Outdoor. Todos por voto popular. Isso faz bem pro nosso ego. Mas, como o PC sempre diz, prêmio mesmo é cliente feliz. Aos 30 anos, em 2008, a agência se reinventa. Nasce o grupo Octopus, reunindo empresas de diferentes disciplinas da comunicação, fortalecendo a postura full service que nasceu com a gente. Tá no nosso DNA. De 2013 até agora, a Octopus vem sendo premiada anualmente em diversas categorias no Prêmio ABC da Comunicação. Ao todo, já são mais de 50 estatuetas. No Brasil, só 24 agências têm mais de 35 anos. E apenas 13 estão em São Paulo. Agora, a Câmara Municipal de Santo André decide por unanimidade homenagear a Octopus pelo trabalho desenvolvido na cidade e na região durante estes 37 anos de história. É, já somos uma senhora agência, né, PC? Ele sempre brinca, mas parece que foi outro dia mesmo que tudo começou. Outro dia mesmo tudo começou. Obrigado pelo tempo que passou. Orgulho por tantas amizades que a gente conquistou. C, de como é bom estar no ABC. Contribuir para desenvolver
cada cidade dessa região. Construímos juntos uma história de comunicação. T de 37, tempo, trabalho, tesão. Tudo que fazemos é com muita, muita, muita paixão. Olha que legal saber o quanto já se fez. P de PC, que fez a história toda acontecer. Profissional que acreditou na comunicação e no AVC. O de uma agência que não tem igual. Ultrapassou fronteiras com um só ideal. S de simplesmente ser imortal. O, C, T, O, P, U, S. Octopus com todas as letras. A comunicação acontece. Octopus, 37 anos assim. Simplesmente evoluindo.